hoje, Senhor, faz-me receber de ti o teu amor. Faz-me um vaso novo em ti, Senhor. Faz-me receber de ti o teu amor. E eita Deus maravilhoso, quem transforma, quem faz diferente é Deus. Bom dia, povo de Deus, a paz do Senhor. Pastora Jocenete, bom dia. Bom dia, bom dia, bom dia, povo de Deus, família Pão da Vida. Um sábado assim, ó, cheio, maravilhoso, cheio da presença desse Deus Todo-Poderoso que nos conhece, que tem o poder de sondar cada um de nós. Verdade. Nós vamos falar hoje sobre transformação. Só ele, viu, pode fazer isso. As transformações que só Deus faz. Ninguém mais consegue fazer o que Deus faz. Vamos entrar na mensagem, meus amados, porque a maior obra feita pelo nosso Deus é exatamente as transformações que ele efetua, que ele realiza em nossas vidas, né? A palavra do Senhor diz que a transformação ela é essencial na vida do ser humano. Devemos todos nós buscarmos a transformação e melhorar o nosso comportamento, nosso caráter, nossa personalidade, melhorar em todas as áreas de nossa vida. A maior e mais importante transformação é feita por Deus, porque só Ele pode fazer. O primeiro passo para experimentarmos transformação é aceitarmos Jesus como Senhor e Salvador de nossas vidas. Quando nós reconhecemos e confessamos os nossos pecados e pedimos a Jesus para entrar em nossas vidas, aí sim, nós passamos a sermos filhos e filhas de Deus. E essa é a transformação mais poderosa. Em vez de passar uma eternidade longe de Deus, podemos louvar a Deus e estar sempre na sua presença. Aceitei Jesus, agora sou nova criatura. Apesar de Deus ser todo-poderoso, Ele nunca vai forçar a cada um de nós é nada. Deus não vai lhe forçar a ser aquilo que você não quer ser. A mudança que Deus realiza em nossas vidas é com a nossa autorização, porque nós temos o livre-arbítrio. Para mudarmos, temos que permitir que Deus trabalhe em nossas vidas. Por vezes, a transformação vai doer. Deus vai querer trabalhar em partes delicadas das nossas vidas, mas nós temos que deixar Ele operar. Certamente, Deus sabe trabalhar e sabe como fazer essas mudanças. E depois nós vamos ver que tudo que ele fez é maravilhoso. Jesus disse: o que eu faço agora, você não sabe para que é e qual a finalidade, mas lá na frente você vai descobrir. Olha o que está escrito no livro de Romanos, no capítulo 12, no versículo 2. Não se amolde ao padrão deste mundo, mas transforme-se pela renovação da sua mente, para que sejam capazes de experimentar e comprovar a boa e agradável e perfeita vontade de Deus. A vontade, aleluia, de Deus é que sejamos transformados para estarmos preparados para irmos para o céu. E nós vamos descobrir isso
através do amor de Deus, da misericórdia dele que nos alcança a cada dia. Verdade. Ninguém pode mudar a mim. Ora, eu não posso mudar nem a mim mesmo. Agora o nosso Deus pode mudar a cada um de nós e nos fazer segundo a sua vontade. Vamos ver aqui em 2 Coríntios 3,18. E todos nós que com a face descoberta contemplamos a glória do Senhor, segundo a sua imagem, estamos sendo transformados com a glória cada vez maior, a qual vem do Senhor, que é o Espírito. O Aleluia. Espírito Santo nos transforma a cada dia. Deus é fiel e justo para compreender a cada um de nós. Verdade. Às vezes você diz, mas eu não consigo parar de pecar, eu tento, mas não consigo. Mas preste atenção que 1 João 1,9 diz: se confessarmos os nossos pecados, ele é fiel e justo para perdoar os nossos pecados e nos purificar de toda injustiça. Quando confessamos os nossos pecados, ele é fiel e justo, amoroso para nos perdoar, para nos mostrar os caminhos a serem seguidos, para Aleluia. Nos direcionar. Olha o que diz 1 João 3, 2-3. Amados, agora somos filhos de Deus e ainda não se manifestou o que havemos de ser, mas sabemos que, quando Ele se manifestar, seremos semelhante a Ele, aleluia. Pois o veremos com Ele, é, todo aquele que nele tem esta esperança, purifica-se a si mesmo, assim como Ele é puro. Quando nós temos aleluia. A esperança da mudança, da transformação que Deus faz em nossas vidas, nós vamos exatamente sermos purificados pelo amor de Deus e pela santidade dele. Olha o que diz 2 Timóteo 2,15. Procure apresentar-se a Deus aprovado como obreiro que não tem do que se envergonhar e que maneja corretamente a palavra da verdade. Oh, glória. Aleluia. O Davi, quando ele pecou com Bate-seba, cometeu aquele crime premeditado contra Urias e adulterou com Bate-seba, ele compôs o Salmo 91, ele salmodiou. E nos versículos 10, 11 e 12 diz: cria em mim um coração puro, ó Deus. Aleluia. Renova dentro de mim um espírito estável. Não me expulses da tua presença, nem tires de mim o teu Santo Espírito. Devolve-me a alegria da tua salvação e sustenta-me com um espírito pronto a te obedecer. Aleluia. Ele estava dizendo: renova em mim a alegria da salvação que ele tinha perdido a certeza quando estava em pecado. Mas cria em mim, Senhor, um espírito pronto a te obedecer, porque ele sabia que, sendo perdoado e voltando a obedecer a Deus, ele se tornaria novamente merecedor do perdão de Deus, da transformação de Deus e da salvação do Senhor. Aleluia. Uma das coisas que nós devemos mais vigiar nas nossas vidas é a nossa boca. É verdade. Para não falarmos aquilo que não agrada a Deus. A partir do momento que você passa a ser crente, houve uma mudança na sua vida. A sua boca agora não pode mais ser emprestada para o inimigo, para estar falando palavras desagradáveis a Deus. Você agora não vai mais amaldiçoar ninguém, você só vai abençoar, porque agora a sua boca é santificada pelo Espírito Santo que habita em você. Veja aqui o que está em Efésios 4,29. Nenhuma palavra torpe saia da boca de vocês, mas apenas o que for útil para edificar os outros, conforme a necessidade, para que conceda graças aos que o ouvem. Quando você abrir a sua boca, as pessoas têm que sentir a graça de Deus naquilo que está saindo da sua boca. Porque a palavra do Senhor diz em Gálatas 5, de 19 a 26, as obras da carne são manifestas, são imoralidade sexual, impureza, libertinagem, idolatria, feitiçaria, ódio, discórdia, ciúme, ira, egoísmo, disseções, facções, inveja, embriaguez, orgias, coisas semelhantes. E Paulo diz: eu os advirto, para que antes já os adverti, aqueles que praticam essas coisas não herdarão o reino de Deus. Mas o fruto do Espírito é amor, alegria, paz, paciência, amabilidade, bondade, fidelidade, mansidão e domínio próprio. Contra essas coisas não há lei.
Os que pertencem a Cristo Jesus crucificaram a carne com as suas paixões e os seus desejos. Se vivemos pelo Espírito, andemos também pelo Espírito. Não sejamos presunçosos, provocando uns aos outros e tendo inveja uns dos outros. Aleluia. Aqui ele está dizendo que o crente precisa viver nos frutos do Espírito Santo. Oh, glória a Deus. Nós queremos finalizar essa mensagem com a palavra de Jesus Cristo, que está em Apocalipse 21:11. Ela resplandecia com a glória de Deus, e o seu brilho era como o de uma joia muito preciosa, como jaspe, clara como um cristal. Está falando da Nova Aleluia. Jerusalém, para onde nós iremos. É para lá que nós vamos. Aleluia. É debaixo dessa palavra que nós queremos fazer a oração e agradecer a Deus pela mudança, pela transformação. Agradecer a Deus, Santo Pai, Eterno Deus. Sim, meu Pai. Louvamos o Teu nome e agradecemos, Deus, porque o Senhor tem mudado o nosso coração. É, Paizinho. Pai querido, Deus amado, o Senhor tem transformado as nossas vidas. O Senhor tem trazido às nossas vidas a alegria de viver na Tua presença. Sim, Senhor. E nós queremos agradecer, Deus. Obrigada, pela vida, Senhor, de todos os irmãos que nos acompanham nesta oração da manhã. Sim, meu Pai. Todos os Teus filhos e filhas, Pai, que têm aberto o coração para ver as transformações que vêm através do Senhor. Obrigado, Paizinho. Sim, meu obrigado Pai. Pela Tua mão estendida. Obrigado pela Tua palavra que obrigada orienta nossas tudo, vidas. Senhor. Obrigado, Deus, por tudo que o Senhor realiza. Continue, sim, Senhor, nos ensinando, nos exortando, nos mostrando, Deus, os caminhos que nós devemos seguir. Nós somos gratos a Deus por tudo que o Senhor tem feito, por todas as maravilhas que o Senhor tem realizado. Pai, abençoa cada irmão, cada irmã que são inscritos em nosso canal. Aqueles que são, Senhor, nossos seguidores nas redes sociais. Pai querido, Deus amado, nós queremos louvar o Teu nome e pedir a Tua bênção sobre a vida desses irmãos queridos. Que o Senhor possa, Senhor, mudar a todos nós com mudanças espirituais, derramando da Tua glória sobre as nossas vidas, Pai. Nos ensina, Deus, a vivermos na Tua presença. Sê conosco, meu Pai, porque grande, maravilhoso, eterno e poderoso é o Teu santo nome. Senhor. E nós louvamos o Teu nome, Paizinho, e agradecemos por o tudo. Teu nome, no santo e eterno nome do Senhor Jesus Cristo. Amém, amém, meu Pai. Amém, amém. Glória a Deus, glória a Deus. Louvado seja o Teu nome. Queremos ser transformados de glória em glória, de fé em fé. Sim. Daqui a pouco vamos estar juntos no Culto do Lar com a permissão de Jesus. Fiquem na paz, inscreva-se no canal, marque o sininho, compartilhe esta oração, arranje mais inscritos para o canal, nos ajude a fazer a obra de Deus. Amém. Muito obrigado. Deus abençoe. Bom final de semana. Bom sábado. Até daqui a pouco, se Deus quiser. Amém. Santo